lugar fantástico. Está chegando a hora de iniciar a nossa quarta temporada. A partir do dia 3 de fevereiro, você de casa vai viajar com a gente em episódios inéditos e sem nem levantar do sofá da sala. E se tem uma coisa que não vai faltar, são imagens de tirar o fôlego. Grandes histórias. A gente é muito feliz aqui, graças a Deus. Muita aventura. Tem uma pessoa lá embaixo fazendo ancoragem de segurança. E sabores tão marcantes, quase sempre acompanhados de uma cachaçinha típica. Olha que coisa bonita, rapaz. Sábado, 3 de fevereiro, 12:30, tem a nova temporada do Dendê na Mochila. Aqui, na TV Aratu, SBT. Vem pra Aratu e vamos viajar. Então vem, coloque o Dendê na mochila. Com Matheus, boa sorte, vamos passear. Nossa quarta temporada está começando! E para essa estreia, vamos trazer você de casa até Ituaçu, um dos portais de entrada da região da Chapada Diamantina, na Bahia. Um episódio com todos os elementos que a gente já sabe que você gosta. Para os amantes de cachoeira, temos a das Moendas. Para quem gosta de gruta e fé, temos a da Mangabeira. Se o seu negócio é comida, a gente tem, e para não perder o costume, acompanhada de uma cachaçinha típica. Mas a grande atração de hoje fica por conta de uma aventura inédita e desconhecida até mesmo para quem vive na cidade. O Morro das Araras. Ficou curioso? O Dendê na Mochila de hoje está só começando. Ituaçu está localizada no centro-sul baiano, a 525 quilômetros de Salvador. Originalmente, o território de Ituaçu era habitado por índios Maracás e Tapajós, nas margens do Rio de Contas. De habitação antiga, as casas repletas de histórias ilustram o centro da cidade. A igreja, branca de portas e janelas da cor azul, é um dos cartões postais que valem a fotografia. Pouco mais de 19.500 habitantes que escolheram viver nesse pedaço de Bahia são rodeados por uma natureza incrível que transmite tranquilidade ao lugar. Começamos nossa expedição pelo município de Ituaçu, visitando o principal atrativo local, a Gruta da Mangabeira. Ao ser vista do alto, a formação coberta pela vegetação local não evidencia a primeiro olhar a sua imensidão. Ao enfrentar a escadaria e descer, o visitante encontra uma formação rochosa imponente, repleta de detalhes naturais interessantes e com uma religiosidade que impressiona, atraindo fiéis de todas as partes do país. Uma vez ao ano, no dia 3 de setembro, essas cadeiras e as arquibancadas ficam lotadas. Entre 8 e 10 mil romeiros passam por Ituaçu, na Gruta da Mangabeira, para louvar ao Sagrado Coração de Jesus. A religiosidade é forte no sertão e traz gente de todas as partes do país, que vem aqui agradecer, pedir, louvar,
e principalmente sentir a energia tão única desse pedaço de Bahia. O Massagrutu tem uma importância muito grande aqui para o município na questão turística, a questão ecológica também e também na parte da espeleologia. Praticamente nosso cartão de visita aqui da cidade, né? Essa gruta leva o nome da cidade para todo lugar do Brasil. Num lugar de fé, onde as histórias se entrelaçam com o tempo, uma delas ficou marcada. Locais contam a lenda do vaqueiro, que em um momento de aflição, clamou pelo Sagrado Coração de Jesus. Essa gruta tem uma pequena história que conta aí que em meados do século XVIII, vinha um vaqueiro pastoreando seus animais aí na região superior da caverna, quando alguns animais se desgarrou do grupo, uma vaca, um bezerro, e o vaqueiro, à procura desses animais, veio a cair neste abismo aí. O vaqueiro ficou vagando nesse salão por alguns minutos e, chegando lá fora, ele contou para os moradores da região. Os moradores vieram aqui dentro e viram que o vaqueiro havia descoberto uma caverna. Moraes Moreira, um dos grandes nomes da música brasileira, é nascido no município de Ituaçu. Fato esse que orgulha muito a população local. E um dos muitos fãs do artista espalhados pela cidade é o professor Antônio Carlos, que canta pra você de casa a música Felicidade no Ar, de Moraes, que homenageia a terra natal. Somos um encontro marcado, as duas bandas da fruta. Somos o amor sonhado no clarear, no clarear, no clarear da gruta. No clarear, no clarear, no clarear da gruta. Agora é hora de conhecer o local de um outro jeito. Nossa equipe fará a descida de rapel em uma das claraboias da gruta. Sempre que tem alguma prática de rapel, eu tô dentro dessa atividade, que é, sem sombra de dúvidas, um dos meus esportes favoritos. Agora nós estamos na parte de cima da gruta, que tem contato com o céu, e eu vou começar a colocar o meu equipamento de segurança. Toda a prática de rapel que você de casa for fazer, nunca abra mão desses equipamentos e de profissionais capacitados e treinados que vão poder dar segurança para o esporte. Aqui a gente tem essa cadeirinha e, além da cadeirinha, a gente tem também o capacete e temos as nossas luvas. Eu vou me ajeitar por aqui, terminar de me equipar e daqui a pouco você de casa vê o resultado dessa nossa descida. Preparamos, colocamos todos os equipamentos e, como sempre, compartilhamos essa aventura com você de casa. Aqui a gente já está já no ponto de descida. Esse ponto de saída tem um nome específico? Não, é... Ponto de saída. É claraboia da... a primeira claraboia da gruta. Eu digo esse ponto do rapel aqui que a gente fala. Certo. Aí aqui é a zona de abordagem, né? A zona de abordagem. Uma corda dessa resiste quantos quilos? Essa resiste até 4.500 quilos. 4.500 quilos. Bom, agora vai começar a nossa descida para valer. Nosso cinegrafista Chocolate vai descer, mas não na corda, mas nesse programa a gente ainda vai conseguir colocar Chocolate para descer num rapel desse aqui, para vocês de casa verem as imagens. Vocês veem a tranquilidade, a segurança, 35 metros, rapel gostoso, rapel bem bacana. E a gente começa essa descida agora no nosso programa para vocês. Bom, eu tô travado aqui logo depois da minha saída. Não sei se você de casa vai conseguir ver, mas tem uma pessoa lá embaixo fazendo a ancoragem de segurança. Esticando a corda, não tem atrito, não tendo atrito eu não consigo descer. Tanto é que eu estou sem as mãos, uma delas segurando a câmera, a outra solta. Vale muito mesmo a pena. Deixa eu tentar mostrar aqui para você de casa. Olha só, essa é a imagem que a gente tem. E volto a dizer, gente, é realmente super tranquilo, super gostoso. Esse rapel da Gruta da Mangabeira aqui em Ituaçu. Vem pra cá e faz, você vai gostar bastante.
assando no fogão, panela cheia de comida gostosa. Essa é a hora de deixar você de casa com muita vontade. Mas antes de comer, a gente experimenta uma cachaça diferente. Ao menos, é isso que garante o Danga, essa figuraça aí, que vive em Ituaçu e que é cheio de história para contar. Enquanto nossa comida fica pronta, nós vamos bater uma prosa agora com Danga. Por que Danga? Esse nome Danga foi desde pequenininho, quando minha irmã arrumou um namorado aí que chamava Dang. Aí ficou Dang? E aí começou a me chamar pelo nome, mas o pessoal com vício de falar o nome chamou Danga. Dang e Danga. É. Agora nós temos aqui na frente dois, eu não posso chamar isso aqui de cachaça. Isso é dois remédios. Isso aí é um remédio. Por um acaso tá dentro da pinga. É proveniente da cachaça, mas aí já virou remédio. Já virou remédio. Qual é esse? Esse aí é para tudo. E esse? Esse é São Caetano. São Caetano. O que é que São Caetano? São Caetano é bom para quê? Rapaz, São Caetano é um remédio bom para falta de apetite, não tá se alimentando bem. Ele amanhece, fica mais animado. Fica mais animado? É. Ajuda naquele negócio também? Ajuda naquele negócio também. É, uma forcinha a mais nunca é problema. E isso aqui é o para tudo? É, esse aí aqui é para tudo? Para tudo. Qual eu tomo primeiro aqui? Toma esse ali. São Caetano. Você vai tomar também comigo? Vou, claro. Vou servir aqui para você. Moço, fica verdinho o negócio, rapaz. Brindando. Boa. E fica suavezinha, não fica, rapaz? Você vai ver pra você ver o que eu tô lhe falando. E essa já é pra tudo. Boa, pinga. Agora vamos fazer uma coisa. Já prozinhamos, já falamos da vida. Já tomando duas cachaças para abrir o apetite. Bora preparar para comer? Bora. Pronto. Agora a gente vai lá para a cozinha, que de lá, meu amigo, tá vindo um pirãozinho de galinha. Sensacional. Você vai bode com maxixe. Bode com maxixe. O que não falta aqui é fartura. Fartar de mamão. A fartura tá demais. Fartar de palma. Tem coisa, viu, rapaz? Senhoras e senhores, a hora mais gostosa do dia. Olha só, que banquete que minha amiga Elza preparou pra gente. Tudo bom, dona Elza? Tudo bem. E o que a senhora preparou aqui hoje pra gente? Ah, eu preparei uma palma. Palma? Isso. Tem gente que não sabe o que é palma. Explica pra quem não sabe o que é palma. Palma é uma comida muito boa, né? É um cactozinho? Um cacto, né? Sim. E o pessoal aqui na Bahia consome muito, gosta muito, né? É muito gostoso. Isso. Agora nós vamos fazer a coisa mais difícil, que é comer. E tem uma coisa, viu, dona Elza? Eu como e dou a nota. Nesse momento a Bahia está nervosa. Música de tensão e edição, por favor, vamos tremer juntos. Treme, dona Elza, estamos tremendo de nervosos. Olha só que coisa, meu Deus, que tensão. E a câmera se mexe, mexe, dona Elza, pra cá. E mexe, Matheus, pra cá, aquela coisa. Bora, bora, joga lá. Anota, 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 anota de dona Elza. É 10, parabéns pela nota. Obrigada. Oh, comida boa no mundo, viu, rapaz? Rapaz, que tempero é isso, rapaz? Parabéns, viu? Obrigada. De verdade. E agora, eu peço licença pra você de casa que tá nos assistindo, porque nós vamos comer essa comidinha gostosa. Já tomei cachaça, já bati papo, agora é hora de comer, pra daqui a pouco a gente seguir mostrando esse pedacinho da nossa Bahia. Rápido caminho dentro de uma propriedade particular leva o visitante até a Cachoeira das Moendas, atrativo que passamos a mostrar para você de casa a partir de agora. Como companhia constante, a estrada traduzia sentimentos e se estabelecia com sua areia fina e amarelada e um céu nublado, numa daquelas cenas que deixam qualquer sertanejo feliz. Bom, o nosso carro fica nesse ponto e junto à nossa equipe a gente caminha a partir de agora cerca de 3 km até a Cachoeira das Moendas. O trecho tem uma certa inclinação, subida
e Serra Acima, a gente convida você de casa para conhecer esse super atrativo aqui do município de Ituaçu. A nossa região aqui fica num contraforte da Serra Geral, certo? Em rochas metasedimentares. Por isso, o grande potencial de erosão dessas rochas proporcionou a formação desse grande vale aqui, por onde corre o rio Moendas, onde tem a cachoeira com 74 metros de altura, que é uma das melhores cachoeiras para a prática do rapel na Chapada Diamantina, certo? Águas cristalinas e uma trilha super fácil de fazer, a partir de onde fica o veículo, 3 quilômetros de caminhada, na subida, mas uma trilha tranquila que pode todo mundo fazer tranquilo. A placa que sinaliza o sentimento de preservação é felizmente a única mudança no contexto natural das paisagens. A Mata Branca, numa muito bem definida transição de caatinga, ilustra nossos caminhos pelo local. No chão, folhas secas se misturam com rochas expostas, num lugar onde o silêncio só se é quebrado com o barulho dos nossos passos. Nós já andamos até agora 1,6 km, 1.600 metros, e a gente está num pique muito forte, até porque a gente acabou atrasando um pouco a nossa saída hoje pela manhã. O dia tem oscilado um pouco de nuvem, com sol, o que por certo tempo ameniza, por certo tempo o sol judia um pouquinho, mas a gente já começa a ver o barulhinho do rio e daqui a pouco a gente chega na cachoeira para poder compartilhar essa imagem com você de casa. A flor de coloração rosa é uma das atrações do quilômetro final da nossa caminhada. É também nesse trecho que deixamos o caminho pela trilha e iniciamos os caminhos pelo leito do rio. Aqui, pedras grandiosas, naturalmente caída do grande paredão de arenito que circunda o lugar. O nível de dificuldade aumenta e alguns trechos pedem técnica e cuidado redobrado. Aqui, essa escada adaptada e a gente deve estar no máximo uns 150 metros, eu acho que nem isso, da cachoeira, que já está no nosso campo de visão. Uma imagem daquelas bacanas de se mostrar e que, enfim, está chegando para a gente mostrar para você. As primeiras quedas d'água vão dando um sinal positivo que representam os últimos metros da nossa conquista até a belíssima Cachoeira das Moendas. Mesmo com pouca água, a Cachoeira das Moendas é realmente um paraíso, daqueles que valem a pena você de casa colocar aí na sua lista de desejos e adicionar, por que não, nas suas próximas viagens. Por aqui, essa areia branca lembra um clima de praia. A água é muito cristalina e mesmo na época de seca, não deixa de cair do paredão que tem mais de 70 metros. O poço é um poço raso, você consegue observar que alguns dos pontos a profundidade é um pouco maior, mas muito propício, muito convidativo ao banho. Vou ser sincero com você de casa, que já coloquei a mão na água e está muito frio. E por estar muito frio, esse matuto que vos fala acabou desistindo do banho, mas é bom que eu deixo para você, viu? Quando você vier aqui, dê um mergulho por você e um mergulho por mim. E a gente, claro, segue mostrando agora, do alto, mais imagens desse pedacinho de Bahia. Do alto, uma imagem de contrastes. Numa época do ano onde a chuva é rara, a água segue sendo insistente e mesmo descendo com baixo volume das pedras, empresta vida aos caminhos que passa. Em suas beiradas, como dizem por esse canto de Bahia, o verde toma conta. Não muito longe, o cinza da Mata Branca domina praticamente tudo. Aqui nas Moendas, os adeptos do turismo de aventura têm um prato cheio. Em seus aproximados 70 metros de queda, é praticado um interessante rapel negativo. O
Então aqui você tem um cenário natural, que é magnífico. Por mais que a cachoeira ela não esteja em sua potência máxima de água, mas você tem um ambiente agradável, tranquilo, que você pode refletir e aproveitar, ficar em contato direto com a natureza. Essa cachoeira tem uma bela queda d'água, mais de 70 metros de queda, uma água limpa. Estamos aqui a pouco mais de 3 quilômetros da nascente, uma água extremamente pura, com uma beleza cênica bonita. Estamos num vale aqui de extrema beleza e merece ser visto, merece ser visitado. E Tua Sua é uma área onde se tem um potencial turístico gigantesco e merece ser explorado, merece ser melhor observado. No lugar onde a água resolve escorrer da pedra, os elementos de uma natureza preservada se unem para fazer impressionar. Perto da Cachoeira das Moendas, vive um matuto sertanejo apaixonado por sua vida no campo. Quem tá aqui do meu lado é Zé Vaqueiro. Não é isso mesmo seu nome? Com certeza. Me falaram que você é o maior contador de verdade aqui da região, que não. Você não contou uma mentira. Contador de verdade é uma das coisas que eu não sei contar, é causa. Ué, moça, eu conto as coisas que aconteceram. Que aconteceu. Essas coisas, acontecimento assim. Você me disse também que você é cego de um olho, porque você tava levando uma madeira pesada? Foi. Como é que foi isso, Zé? Eu fui mais um rapaz carregar a madeira no ombro, os dois. Quando eu já estava daqui para esse pau aí, meu corpo dormeceu. 15 metros. É, mais ou menos. O corpo começou a adormecer e vagalum começou a sair do olho assim. Vagalum saindo do olho? Vagalum saindo do olho, eu vendo aquela coisa aiada assim. Aí ele foi embora para casa dele e eu vim para aqui. Esse olho doendo, eu falei, tô caindo com dor. Dor de zóio, sabe o que é, né? Aquela doença que dá no olho, que remela o olho da gente e tranca. Dor de zóio que chama? Dor de zóio. Dor de zóio. É, aqui nós olha, você de casa aí vivendo e aprendendo. Nós fala dor dói. Quando eu tampei o olho bom, eu já, a pedona grande que tem ali, que... Sumiu. 20 homens no riba ela, já não vi quase a pedra direito. Falei, gente do céu, eu tô ficando cego. Só tava o breu. Falei, ceguei. Aí falei pra mulher. Aí agora, tudo que vazou aquele negócio... Aí agora a dor foi diminuindo. De tarde meu olho já não... Só doía se eu apertasse assim, mas a dor acabou. Já passei por muita coisa difícil. Mas foi a pior coisa que aconteceu comigo, que até hoje eu não consegui acostumar. A vida na zona rural em Tuaçu é muito dinâmica. Aqui na fazenda Umbaúba, por exemplo, mora o Zé Vaqueiro, que você de casa já conheceu numa prosa junto comigo. E eu vim aqui falar porque eu perguntei para o Zé como era a vida na zona rural, como era viver na roça longe da cidade, já que assim ele passou a maioria dos seus anos de vida. Esse matuto sertanejo, tão trabalhador e que já plantou tantas sementes de esperança, deu uma resposta tão positiva, mas tão positiva, que vale a pena você de casa prestar atenção nesses ensinamentos da sabedoria popular. A vida na roça é boa para quem nasceu e criou na roça. Mas para quem é da cidade, às vezes muitos não gostam de roça, porque a vida da roça é sofrida, é difícil. E eu vou falar para você, e eu já sofri muito na roça. E gosto da roça porque de toda a vida, eu nasci na roça e criei no pesado. Mas a vida da roça é sofrida, não é para qualquer um não. Agora uma rápida pausa para falar com você que nos assiste sobre interatividade. O nosso episódio de hoje está sendo gravado aqui em Tuaçu, região da Chapada Diamantina, na Bahia. E como sempre, a sua mensagem é muito importante. Nós queremos conhecer o nosso telespectador. E você pode se comunicar através das redes sociais. No Instagram, @MateusBoaSorte, Mateus com TH. No Facebook, é facebook.com.br/MateusBoaSorte, também com TH. E no YouTube você pode assistir esse ou rever outros episódios. youtube.com.br/DenderaMochila. Mande sua mensagem, converse com a gente. E agora a gente segue desbravando esse pedacinho
da nossa Bahia. Seguimos desbravando o município, agora rumo ao incrível Morro das Araras. Nessas imagens aéreas, você de casa passa a observar um destino desconhecido de boa parte da população local. Vendo de longe, um paredão surge em meio à vegetação seca. O local, de difícil acesso, está localizado num trecho de muitas serras e montanhas. E é em busca do desconhecido que seguimos numa caminhada a pé, com duração de 45 minutos. A trilha é um tanto quanto fechada, um capim muito alto e várias árvores da caatinga espinhosas como essa. Nós estamos indo agora para a Serra das Araras, Morro das Araras. Por lá, a Gruta das Cortinas. O pessoal nos disse que nós seremos a primeira emissora de televisão a gravar no local e também um dos primeiros turistas visitantes a conhecerem essa atração aqui de Ituaçu. Confesso para você de casa que eu estou bastante curioso. Eu vi uma foto que me chamou muito a atenção. Para entrar lá, um rapel de quase 50 metros. Para sair, também. E você vai ver essa história a partir de agora com a gente. Pé na trilha, daqui a pouquinho a gente chega. Você de casa já deu para perceber que a vegetação por aqui está muito seca, a famosa Mata Branca da Caatinga. E a gente começa agora numa outra região, subida do morro. Está muito calor, o clima por aqui também é muito seco, não é só a vegetação. E a gente inicia aqui. Como costumam brincar muito aqui na região, é hora de colocar a primeira e subir sem parar. Para daqui a pouco a gente mostrar para você de casa a grande surpresa que também vai ser para mim, do que nós vamos encontrar lá em cima. Que foi, boa sorte? Cansou? Rapaz, como é que não cansa, rapaz? Seco demais. Mas a gente vai chegar lá. Agora, você vê do alto o que a gente vai encarar do solo. É nesse buraco que a nossa equipe vai se aventurar em uma descida de rapel de mais de 50 metros até o interior da Gruta das Cortinas. Uma aventura inédita, repleta de desafios e que você acompanha em detalhes com a gente. Bom, nós já estamos agora mais ou menos 4h30 da tarde, então temos pouca luz do dia. Nós já estamos um pouco atrasados e a gente vai ter que acelerar a descida. Você sabe que hoje vai ser o primeiro rapel da vida de Chocolate, que é nosso videomaker, nosso produtor de externas. Inclusive, Júnior, a gente já fez uma campanha para ele descer, na época conhecida como hashtag Chocolate no Rapel. Várias e várias pessoas participaram da campanha, vários os nossos telespectadores, mas na época ele não conseguiu. Vamos relembrar rapidamente como é que foi a nossa campanha Chocolate no Rapel. Nosso produtor Chocolate, hoje eu vim fazendo um trabalho psicológico nele, trabalhando a mente, falando Chocolate, hoje você vai descer e tal. Nós vamos fazer uma campanha, você telespectador que estiver assistindo o programa. Chocolate no Rapel. Escreva em nossa página lá, hashtag Chocolate no Rapel. Viu? Hashtag Chocolate no Rapel. Vamos mobilizar milhares de pessoas por essa Bahia e vamos pendurar chocolate numa corda. Campanha feita? Feita. Hashtag Chocolate no Rapel. Pois é, relembramos, na época foi em Jacobina. Lá também tem muito rapel bacana, mas hoje nós vamos batizá-lo. E batizá-lo a quantos metros? Pô, são 50 metros dentro de um abismo, né? Vamos para o subterrâneo, para o centro da terra. Então ele já começa bem, né? Só que tem um detalhe, desceu não tem como subir. E aí, qual a expectativa? Vem para cá um pouquinho. Vamos ver aí, né, como é a descida e tentar encarar. Você acha que vai fazer? Eu não sei, vamos ver daqui a pouco. Rapaz, hoje eu acho que eu vou viver um dos mais épicos momentos da minha vida ao ver Chocolate nessa prática aí de rapel. Vamos logo. Botou, não tira mais, bora mesmo. Vamos eu, quem vai primeiro? Vai o Chocolate primeiro? Na primeira vez do nosso produtor de externas Chocolate no rapel,
A tensão fez parte dos bastidores. O primeiro foi logo em um lugar técnico, de difícil acesso e em condições bem diferentes do que já estamos acostumados. Em hipótese alguma, você segurar no sistema, nem botar a mão aqui dentro. Se você segurar aqui, a corda pode puxar seu dedo, tracionar e travar seu dedo dentro e cortar. As orientações por parte dos profissionais do Grupo Araras foram muito importantes para transmitir tranquilidade ao nosso companheiro de equipe. Aí vai descendo o pé aí, pode descer que tem lugar para apoiar aí embaixo, tipo uma escadinha. Você está bloqueado, não se esqueça disso, pelo debreio aqui, certo? Pode ficar tranquilo lá. Hora de deixar o medo de lado e encarar com bastante coragem esse desafio. Agora é minha vez. Bom, nós já estamos aqui agora nos últimos preparativos para a minha descida. Só o pessoal de casa, eu estou descendo com duas cordas, né? Sistema de debreio. Sistema de debreio, é. Que é uma corda segurança, de segurança. Uma segurança a mais. Você vai descer aí uns 2 metros no positivo. Sim. Aí depois já pega o negativo. Você vai descer uns 45, 48 metros aí. Bom, negativo. Então 2 metros positivos, 48 metros negativos. Os 2 metros positivos, para explicar para você de casa, é onde eu tenho contato com a pedra, onde eu tenho contato com a rocha. Depois, somos somente eu e a corda. Já perdi as contas de quantas práticas de rapel já fiz na vida. Esse é, sem dúvidas, meu mais prazeroso esporte de aventura. Acabei ficando um pouco para trás aqui, para apreciar um pouco as formações que realmente são incríveis. E você de casa vai tendo uma dimensão do tamanho desses salões. E a gente continua caminhando, lembrando que nós ainda temos 2 práticas de rapel aqui dentro. Uma de 8 metros e depois uma de 15 metros para poder sair daqui. Vamos lá. O interior impressiona. Estamos isolados numa gruta de difícil acesso e sendo um dos primeiros a pisar por aqui. Inevitavelmente, os olhares da nossa equipe ficam surpresos com tamanha grandiosidade. Bom, aqui dentro é muito escuro, então as imagens, por mais esforço que a gente faça, por melhor que seja o nosso equipamento de iluminação, a gente sempre vai ter dificuldade. Eu cheguei aqui agora no ponto do segundo rapel. Essa é uma prática toda ela positiva. Lugar espetacular, muito morcego, eles passam numa proximidade gigantesca da gente. Olha só a quantidade aqui voando bem perto da gente. Vamos lá, 8 metros, né? Todo positivo. Tem um rapel menor, mas talvez um pouco mais complexo. Bom, nós chegamos aqui agora num trecho também difícil. A gente segue essa verdadeira saga para sair aqui de dentro da gruta. Agora o caminho é esse, né? Bom, agora você de casa percebe, eu vou ter que ir praticamente rastejando, visto que aqui à minha direita a gente deve ter mais ou menos um abismo de 40, 50 metros. Não vai dar para mostrar para você de casa em imagens, mas fica esse registro. Então, o trecho é curto, você tem que passar aqui abaixado. E volto a dizer, eu tenho aqui à minha direita um abismo de quase 50 metros. É muito escuro, não tem como a gente ter muito parâmetro. A gente já vai fazendo esse caminho. A importância do capacete, a gente já vai fazendo esse caminho aqui, que é um caminho de saída. Esse é o trecho que eu havia comentado, onde você realmente tem que passar dessa maneira que eu estou passando. Acho que aqui é um dos momentos mais difíceis da travessia.
certo esforço físico aqui. Continua abaixado. Bom, e aqui, ó, logo depois de ter passado ali rastejando, você tem essa formação que é muito interessante. Lembra uma espécie de uma oca, de uma casa. Você arrisca dizer que a gente tá a quantos metros debaixo da superfície aqui, Sérgio? Tá, a gente tá então, gente, agora a cerca de 70 metros de profundidade. Aqui na minha frente, como eu já disse pra você de casa, a cerca. Agora a gente já afastou um pouco, mas a gente tem um abismo, deve ter mais uns 50 metros. Então, no ponto mais baixo aqui, 120 metros de profundidade. E olha só a perfeição. Aqui dentro, você tem um outro salão também, grandioso. Sinceramente, é algo que não... Faltam palavras pra você adjetivar. Porque a gente que tá na superfície, a gente não imagina isso daqui. Então vale o esforço, vale a gente, claro, somos jornalistas, somos comunicadores, mas quando a gente vive um pouco disso para passar para você de casa, é o Matheus que está vivendo, é o Matheus igual você que gosta de aventura, igual você que gosta de conhecer lugares bacanas e sempre prezando pela segurança. A gente está muito seguro, então você que nos assiste não precisa se preocupar com a gente, não precisa se preocupar com a equipe da gente, tudo que está sendo feito aqui está sendo feito com muita segurança. São profissionais capacitados, profissionais gabaritados, todos os equipamentos necessários, capacete, luva, a nossa cadeirinha. Você de casa vê o cuidado que a gente tem. Então, às vezes eu encontro as pessoas na rua e elas falam comigo, Matheus, aquilo é perigoso. Não é perigoso, acreditem. Tudo aqui é feito realmente com muita segurança para levar isso para você de casa. Volto a dizer, sensacional o que a gente está vendo por aqui. Estar dentro de uma caverna como essa, não tem igual. Eu sou apaixonado por caverna, tanto é que a gente montou um grupo de espeleologia aqui para isso, para a gente estudar cavidades, para a gente conservar essas cavernas e até preservar, para que nossos netos e bisnetos possam ver isso aqui que a gente está vendo hoje. Aqui no município de Ituaçu, o nosso grupo, que é o Grupo Araras de Espeleologia, já catalogou e já referenciou 86 cavidades naturais subterrâneas até o momento. Mas acreditamos que tem um potencial para mais de 500 cavidades. Agora, no momento, nós estamos nos dedicando às cavernas mais significativas e, quem sabe, até no futuro, poder abrir ao turismo espeleológico, né? Mas de uma forma adequada que não degrade o ambiente frágil que são as cavidades naturais subterrâneas. É uma energia captada assim para a gente seguir no dia a dia, né? Ter força na caminhada da vida, renovar as energias, purificar a alma e, nesse silêncio da caverna, né? Conversar consigo mesmo. Bom, como vocês estão vendo, eu já estou aqui dentro da caverna, isso significa que eu consegui fazer o rapel e foi uma experiência única, né? Você descer já apreciando essa visão toda aqui de baixo e ser a primeira vez que eu experimentei o rapel, para mim foi maravilhoso. Numa terra de muitas vertentes, vive uma gente que segue acreditando na força do seu trabalho. Lugar onde a alegria se entrelaça com uma natureza tão cheia de elementos que faz impressionar quem tem sensibilidade. Onde a fé, ao se encontrar com a formação rochosa, faz a gruta que fez elevar o nome da cidade a todo o Brasil. E onde o desconhecido faz provar que muita coisa ainda será descoberta nesse pedaço de chão. Ituaçu passou pelo Dendê e já deixou saudade em nossa turma de aventureiros. Na próxima semana, a gente desembarca numa cidade onde o tradicionalismo cultural e o orgulho por estar no sertão
tomam conta de sua população. Igaporã, uma terra de histórias, encantos, paisagens marcantes e muita alegria. Anote aí, próximo sábado, 12h30, Dendê na Mochila Especial Igaporã, aqui na tela da sua TV Aratu, SBT Bahia.